Eu gosto bastante do canto dos pássaros, principalmente do Bem TV. Muito bom, olha aí, ó, condomínio Costa do Sol, 35 andares. E vou te dizer, hein, tem um apartamento para vender aí no 35º andar. 640 mil reais. 35º andar, 640 mil reais. Certo, muito bom dia. Bom, neste momento não está chovendo, 7h20, quarta-feira, dia 5. É isso, 5 de junho. Agora está em torno de 18, 19 graus. Vamos até ali a Avenida da Praia ver como é que tá aí o clima. Bom, essa avenida aqui, essa rua aqui é 1º de janeiro. Tá? Ó. É onde tem meu escritório ali, ó. No final da rua à direita, chegando na Avenida Presidente Kennedy, fica meu escritório imobiliário, tá? Então, pra quem não sabe, sou corretor de imóveis. Se você tá procurando imóvel já tá procurando para conhecer, para comprar, por favor, esquece todos esses corretores aí, essas imobiliárias, me chame, porque eu tenho bastante imóvel, dá essa prioridade, essa opção para gente aí. Tenho bastante opções, tenho parceria com a grande maioria das imobiliárias, corretores, construtores da Praia Grande, então eu consigo achar um imóvel para você, só você dizer qual o imóvel, né? Claro que a gente pede coisas que realmente é impossível. Não tem mais. O valor na Praia Grande subiu muito. O valor dos imóveis subiram muito na Praia Grande, principalmente aí depois da pandemia. Então, a valorização altíssima. Olha quem tá aqui, ó. E aí, tudo bem? Olha ela aí, ó. Tem pra brincar. E aí, linda? Ai, que linda, gente. É, famosinha. Bom. Ela vem cá, vem cá. Que lindo, né? O Edson Moreira também tem um cachorro dessa raça aí, é Golden, né? É lindo demais. Minha mulher quer muito um desses, gente. Mas eu já tenho 2 pincher. Imagina. 2 pincher e um gato. Muito bom. Já chegamos aqui no calçadão. E já tá caruando agora. Eu não sei se é só aqui ou começou agora em todo lugar. Mas tá garoando agora. Olha aí, deserto da Praia Grande, ó. Aí a areia fica um pouco mais escura, porque ela está úmida. Tá? O mar fica agitado com uma cor estranha. E isso é muito normal, porque aí agita, levanta as algas, microalgas, né? Levanta aí também os minérios. Porque a nossa praia ela é rica em dióxido de ferro, que fala. Olha o helicóptero da Polícia Militar. Repararam que ele decolou dali, ó. Então ali, como eu já mostrei pra vocês, ó, dá pra ver a pontinha do galpão ali, ó. Ali fica a base da Polícia Militar, o Águia, que é esse helicóptero aí, é o Águia. Aqui de todo o litoral paulista, de todo, onde tem praia até os dois extremos, na divisa com o Rio de Janeiro e divisa com o Paraná. É o litoral paulista. Só temos uma base, e é aqui em Praia Grande. Estrategicamente, né? Uma posição boa, e a prefeitura aqui de Praia Grande conseguiu ceder o espaço para montar esta base aí. Então foi muito bom para toda a região, todo o litoral, né? E privilégio da nossa cidade de Praia Grande. Certo? Muito bom. Bora acordar, gente. Tá friozinho aí? Tá friozinho, 18 graus. Olha, ó, Residencial Costa do Sol. Tem lá no último andar, naquela torre ali, ó. Tá vendo? R$640 mil. Frente pro mar, lazer de clube mesmo, de resort. Incrível. Cadê as barraquinhas? Ó, tem uma só ali, ó, montando aqui na mirim. Neste frio, né? Tempo chuvoso, poucos vêm pra praia. Mas não faz o cálculo, não vale a pena vir, né? Vem pouca gente, poucos se arriscam vir para praia. E ali, o pessoal que vem ali é bem próximo da Avenida dos Sindicatos, né? Então tem muitas pessoas que ficam hospedadas ali nas colônias de férias. Então há uma chance de ter algum cliente aí, né, para consumir. Vida do comércio é isso, né? Comércio de praia, céu aberto, é mais difícil ainda. Muito bom, hein? Olha aí. Quem quer ouvir o som de Deus aí, o som do mar? Vamos lá? Deserto de Praia Grande. Deserto de Praia Grande. Olha isso. É isso aí, pessoal. Muito bom dia. Ó, lembrando aí, quem puder seguir o Instagram. Batemos a meta bonito. Acordei com 612 pessoas já seguindo o Chalé Família Dias MV, tá, no Instagram. Por favor, eu vou passar um final de semana lá. O chalé é muito bom, lá na cidade de Monte Verde, Minas Gerais. Tá? Ó, é isso aqui, ó. Segue aí, ó, Chalé Família Dias, Dias é com Z, MV, tá? Segue lá, e se você quiser fazer uma viagem para um lugar maravilhoso, que é Monte Verde, em Minas Gerais, não é longe, tá? Tá 300 e poucos quilômetros só, depende de onde você estiver, claro. Um lugar maravilhoso, olha. Aí você vai entrar nessa publicação aqui, ó, entra nessa publicação e comenta lá, põe um comentário lá. @ Guia Turístico PG, siga o Guia Turístico PG, indicação do Guia Turístico, tá? Nessa publicação aqui de Natal, tá bom? Aí se você quiser passear lá, vai aqui, ó, tem o Airbnb deles. É só entrar no Airbnb deles e fazer sua reserva para uma data, tá bom? Ou chame no meu WhatsApp. Você não tem conta no Airbnb, não sabe fazer, não gosta dessas coisas, aí me chama no WhatsApp 13 98 201 mil, que aí eu passo o WhatsApp do pessoal lá para você fazer a sua reserva, tá bom? Combinado? Olha lá, o helicóptero foi até lá, não sei onde. Deve ter ido até a pontinha da Praia Grande só, não sei. E já tá retornando. Vai fazer Praia Grande de ponta a ponta ou ele vai virar ali? Quanto tempo foi? Deu o que? 6 minutos, 7 minutos? Ó, tá retornando, acho que eu vou buscar o pão na padaria. O que vocês acham? Foi buscar o pão na padaria? Ou o açúcar que faltou pro café? Ele levantou, tem 6, 7 minutos, saiu, foi pra lá e voltou. Muito bom. Só aquecendo os motores para trabalhar durante o dia, é isso aí. Polícia Militar aí com a Águia faz um trabalho incrível em toda a região, em vários sentidos, tanto pela segurança, quando tá algum tipo de bandido, algum crime que ocorre, eles ficam circulando, né, até ajudar a achar, e também ajuda no resgate de pessoas na orla marítima aí, tá bom? Muito bom, é isso aí, pessoal, tenha um ótimo dia, friozinho em Praia Grande, já sabe, se você quiser viajar para um lugar friozinho, tem aí Monte Verde, já... Muita gente já ouviu falar, né? Que nunca ouviu falar, Minas Gerais é pertinho, tá? É quase na divisa com São Paulo ali. Então é rapidinho de chegar. É bem gostoso, uma cidade bem bonita. Vou gravar um vídeo pra vocês aí sexta e sábado. Eu estarei lá, tá bom? E aí, vocês quiserem alugar esse chalé, é só ir pelo Instagram, Airbnb, ou me chame no WhatsApp aí, tá? É um chalé que cabe bastante pessoas, tá? Lá, se não me engano, hoje é pra 8 pessoas... Estão aumentando para 12. Estão ampliando lá, tá bom? Valeu, pessoal. Tenha um ótimo dia. Curta e compartilhe. Não está chovendo no momento. Estou sentindo um sereno só. Valeu, pessoal.